pessoal, beleza? Na aula de hoje, nós vamos falar um pouquinho sobre a anatomia das vias córtico-espinais. São as principais vias que estão relacionadas com o movimento voluntário. Essas vias saem lá do córtex motor primário e vão inervar neurônios motores localizados no tronco encefálico ou então na medula espinal. Nós vamos focar mais nesses neurônios da medula espinal, que inervam músculos esqueléticos do pescoço para baixo. Então, qualquer movimento voluntário, que a gente deseja realizar, seguem por essas vias os potenciais de ação que vão estimular essa musculatura. Bora lá? Bom, pessoal, então hoje nós vamos ver de onde partem os neurônios que dão origem às vias córtico-espinais. Então, vejam só, aqui nós temos uma vista superolateral do encéfalo, nós estamos na região do córtex cerebral, que faz parte do telencéfalo. E temos essa estrutura, um sulco que divide o telencéfalo em lobo frontal e lobo parietal. Esse é o sulco central. À frente do sulco central, nós temos um outro sulco um pouco menos constante, seria um sulco secundário, que é o sulco pré-central. Esse sulco, juntamente com o sulco central posteriormente, delimita um giro muito importante aqui do telencéfalo, cujos neurônios, os corpos dos neurônios localizados nesse giro, dão origem ao que a gente conhece como as vias descendentes motoras, as vias de comando motor. Esse é o córtex motor primário, localizado no giro pré-central, que é o giro entre o sulco central e o sulco pré-central. Os neurônios que estão nessa região, eles estão, assim como os localizados no giro pós-central, organizados somatotopicamente. O que que significa somatotopia? Significa que cada neurônio cortical está responsável pela inervação de uma região periférica específica. Então, por exemplo, nessa região mais superior, nós temos os neurônios que vão inervar as musculaturas relacionadas com os membros inferiores. Essa região se estende até para a face medial do telencéfalo. Inferiormente, nós vamos ter neurônios que inervam a musculatura esquelética relacionada com os membros superiores, depois aqui na região da cabeça, do pescoço e assim por diante. É isso que a gente conhece como organização somatotópica. Então, por exemplo, nessa região específica, eu vou ter um neurônio que vai dar início ao comando motor e vai descer ao longo de toda a via e vai inervar um músculo específico lá do membro superior, ok? Na aula de hoje, a gente vai dar um maior foco, para as estruturas que vão participar das vias córtico-espinais. Mas vale ressaltar que nessas regiões anteriores aqui, ao giro pré-central, estão as áreas de planejamento e de memória de movimento, que também são muito importantes para a execução dos movimentos voluntários, ok? Então, essas regiões também são áreas motoras. Aqui a gente tem área pré-motora, área motora suplementar, tá certo? Mas a gente não vai entrar nessas descrições na aula de hoje. Hoje, o que nos interessa aqui é o giro pré-central, o local de origem das vias córtico-espinais. Então vamos lá, vamos ver o trajeto dessas vias e por quais estruturas do sistema nervoso seguem as fibras descendentes até a inervação da musculatura esquelética. Então, a partir daqui, vamos supor que nós vamos inervar o músculo quadríceps, o músculo mais anterior ali da região da coxa. Então, vamos supor que o neurônio que vai dar origem ao comando motor para o músculo quadríceps se contrair está localizado nessa região mais superior aqui do córtex motor primário. Então, esse neurônio, ele dispara potenciais de ação, tudo isso é estímulo proveniente das áreas de planejamento motor, e a partir daqui o seu axônio desce pelo córtex do telencéfalo e vai fazer parte da substância branca do telencéfalo. Então, agora eu vou fazer uma divisão aqui, tá certo? Do nosso encéfalo. E apesar de eu ter utilizado, o lado direito para mostrar para vocês, vamos voltar aqui para o lado esquerdo do telencéfalo. Então, o neurônio que está enviando o comando motor lá para o quadríceps vai ser esse do lado de cá, ó. Também é córtex do giro pré-central. Tá? Eu estou fazendo essa mudança de lado porque a nossa peça desse lado desmonta e a outra não desmonta. Vai ser importante para a gente entender, tá certo? Então, olha só, eu vou abrir aqui, ó, o telencéfalo. Nessa vista inferior do telencéfalo, as fibras que estão saindo lá do córtex do giro pré-central
estão descendo pela substância branca do telencéfalo. Nessa região aqui, essas fibras passam entre o diencéfalo, olha só, aqui no corte sagital mediano, né? Está localizado aqui, ó, o diencéfalo e a porção mais lateral do telencéfalo. Aqui nós temos o início do que a gente conhece como cápsula interna. O tálamo e a ínsula. E à medida que vai passando, né, as fibras continuam descendo pelo telencéfalo e a próxima estrutura por onde elas vão seguir é o mesencéfalo, já faz parte do tronco encefálico. Nessa região do mesencéfalo, aqui nós temos uma vista anterior, eu vou voltar agora a outra metade da peça para vocês visualizarem. Então vejam só, tá aqui a cápsula interna, né, essas fibras estão descendo. Quando chega aqui no mesencéfalo, elas se projetam anteriormente e formam a face anterior de cada pedúnculo cerebral. Tá? A gente consegue até visualizar as fibras, né, nesse sentido vertical aqui dos pedúnculos cerebrais e vão adentrar a ponte. E aí vejam, ó, que elas estão entrando nas porções mais profundas da ponte. Então, na superfície da ponte, a gente não vê nenhum indício de que essas fibras estão passando por aqui. Né? Ok, nós temos as fibras transversais, e vão entrar no cerebelo por meio do pedúnculo cerebelar médio. Então, as fibras córtico-espinais estão descendo lá por dentro, a gente não está conseguindo ver. Tá? Então, elas vão descendo aqui pela ponte, pelo mesmo lado, né, de onde elas partiram, então, hemisfério esquerdo, então elas estão descendo pelo lado esquerdo, ok? Passaram pela ponte e agora chegaram. Para essa face anterior do bulbo e forma essa elevação, uma de cada lado, uma elevação de formato piramidal. Eu vou dividir novamente o nosso modelinho aqui para vocês visualizarem, olha só que realmente é uma elevação. Né? Então, são essas fibras que estão vindo aqui da ponte e que agora se projetaram anteriormente no bulbo. Essas elevações são as pirâmides do bulbo. Né? Elas estão localizadas de cada lado da fissura mediana anterior, que está subindo desde lá da região da medula, né, da face anterior da medula. Só que aqui é a face anterior do bulbo. E aí, nessa região aqui do bulbo, logo abaixo das pirâmides, acontece uma coisa muito importante, né, relacionada às vias córtico-espinais. As fibras que estão descendo pela pirâmide, a maioria cruza para o outro lado, logo abaixo da pirâmide. Aqui forma a decussação das pirâmides. Então, uma boa parte dessas fibras da pirâmide do lado esquerdo cruza para o lado direito e as fibras do lado direito cruzam para o lado esquerdo. É por isso que lesões, né, no encéfalo acima das pirâmides causam comprometimentos da motricidade. Né, quando essas lesões atingem as vias córtico-espinais, o comprometimento da motricidade vai ser do lado contrário a essa descida das fibras. E descem em direção à medula, já que a nossa intenção é inervar o quadríceps, tá? Então, aqui, a gente tá falando de motricidade da musculatura esquelética abaixo do pescoço, por isso que esse comando motor tá indo para a medula. Se estivesse relacionado com a musculatura da cabeça, essas fibras terminariam em núcleos motores de nervos cranianos aqui no tronco encefálico, tá? Mas como a gente vai inervar o quadríceps, essas fibras passam pelas pirâmides, cruzam para o lado oposto e descem pela medula. Então, agora essas fibras descem pela medula, pela substância branca da medula, e como são vias dos tratos córtico-espinais, a maioria dessas fibras descem por meio do funículo lateral, formando o que a gente conhece como trato córtico-espinal lateral. Parte dessas fibras que não cruzaram lá na decussação das pirâmides, cruzam em regiões mais abaixo da decussação e descem pelo funículo anterior, formando os tratos córtico-espinais anteriores. Mas o principal é o córtico-espinal lateral. Essas fibras vão descer pelo funículo lateral e quando chegarem na altura aonde nós vamos encontrar o motoneurônio alfa que inerva o músculo em questão, né, que a gente quer contrair, que no nosso caso é o quadríceps, essas fibras fazem uma curvinha
do mesmo lado, do funículo lateral por onde elas estão descendo, para entrar no corno anterior da medula, que é o local onde se encontra o motoneurônio alfa, que inerva o músculo esquelético. E aí, então, essas fibras vão fazer sinapse com interneurônios que estimulam os motoneurônios alfa. O motoneurônio alfa, por sua vez, envia o seu axônio por meio da raiz anterior do nervo espinal, e agora essa fibra vai fazer parte do nervo espinal, até chegar no músculo esquelético, onde faz a sinapse, né, formando a junção neuromuscular, e vai enviar o estímulo para dar início à contração muscular, com a liberação da acetilcolina. Tá certo? Então, espero que vocês tenham gostado, e a gente fica por aqui. Até o próximo vídeo. Dance like there's no tomorrow.